Olá galera, eu sou o DJ Guto Loureiro, bem-vindos às minhas videoaulas de mixagem avançada volume 2. Nessas videoaulas eu vou mostrar para vocês mais algumas técnicas para você dar aquela apimentada no seu set. A gente vai falar sobre Echo Hold, que é uma forma de utilizar o eco para fazer um terceiro deck, a gente inventar um terceiro deck quando a gente só tem dois. A gente vai falar também sobre Pitch and Play, que é uma nova técnica de Tone Play, que ao invés de você utilizar múltiplos kill points, você vai utilizar apenas um kill point para fazer a melodia. Bem interessante. Eu vou mostrar para vocês também o Drop Change, que é uma técnica muito utilizada em festivais, em grandes arenas. É uma técnica relativamente simples, mas se usada com um pouquinho de criatividade, é bem legal, vocês vão curtir, a galera vai ficar bem surpresa. Nessas videoaulas vocês vão aprender também uma técnica bem antiga, que é uma mão na roda para você utilizar em transições de BPM, que é 33-45. Bem legal também, vocês vão curtir. A gente vai falar sobre Live Beat Change, que é trocar a batida da música que está tocando ao vivo. Isso é bem legal, chama bastante a atenção da galera e mostra que você está ali para fazer um trabalho diferente. E também vamos falar sobre 3 decks Transition, que é utilizar 3 decks para fazer uma virada. Além dos seus decks A e B, a gente vai colocar mais um deck para dar mais uma temperada na virada. Beleza? É isso aí. Bem-vindos às minhas videoaulas de mixagem avançada, volume 2. Vamos que vamos!